Por que buscou pão? Com limão. Não foi da cana, não é da farmácia não, vazio. Não será possível. Vem cá, sua velha. Você trouxe? Hã? Mas você trouxe? Não vou comprar ainda. Mas ainda tá em pé, a conversa ainda tá em pé. Uma só plateia. E ainda o sol tá iluminando ainda. Tá iluminando, a Maria, cadê? Antes dela entrar, ainda vai dar certo, papai em Deus. Pode ir filmando aí pra você botar no Gugu. Vamos botar no Gugu. Aí, ó, comendo migalha. Olha aí, Tom, ele sabe fazer mesmo, senhor. Ó. Tá fazendo os gravetos. Tem que desce pra... E outro, se a madeira mole desse rato tivesse lá, não tinha fogo na terra. Mas essa madeira vai pegar fogo? Ela tá um pouco verde, viu? Essa madeira forte? Agora na hora de pegar as brasas, cada uma brasa aí, eu falar pro seu avô, dá função de casa. Passa. Agora aquela madeira mais fofa mesmo, você colocando aí, ela vira cinza. Cada braço tá subindo em casa. Eu vou fazer o desse pegando de roupa, tem brasa. Até eu chegar ao ponto dessas brasas pagar. Dá licença. Eu não gosto nem você se melando na boca. E a cinza esfriar, é lá pra segunda-feira. Que velho! Que velho! Não daqui 2 semanas. Canjica. Quer um pouquinho? Ah, não, né? Não quer mais. Você não quer o quê? Vai estar com a barriga igual a nossa. Aí, Silmano aí, você não quer mais não? Não mais não. Ah, ele vai pôr no Gugu aí. Ô, se eu filmo aqui dentro, vê lá como é que tá as bactérias. Vê lá como é que tá as bactérias. O que saiu aí? Olha lá, ó. Ó o surubu. Ó, menino, nós temos que fazer o padoque, meu filho. Não viu nada, galinha preta, um monte de urubu, que maldinho de novo. O que é aquilo? Eu falei, galinha preta. Nossa, não acredito. Aí o Cossini falou assim, olha a criação que eu tenho ali embaixo. Ah, mentira. Nós vamos beber água ali em cima, ali na represa. Ela pegou de fogo aqui mesmo, uma brasa mesmo. Depois que ela apaga a cinza mesmo pra apagar. O que falou? Você quer quem? Ó, então ela vai comprar uma costela e toma ali, ó. Se tiver comendo, ele pega a costela. Pula, vai, dança! Você lembra ela fazer isso? Dança, pula! Eu vou trazer uma faca, eu também vou trazer uma faca lá em casa, ó. Vou lá botar Paulito, que eu aqui de madrugada. Pra gerar. Não, aqui vai ser o luau. Chama a mulher da vassoura, a menina já vem voando. Chama a mulher da vassoura. Vai ficar todo dia, meu